Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite para cada um de vocês. Muitíssimo obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês mais uma vez. Nós iremos dar continuidade à nossa disciplina, ao nosso curso, que é Conhecendo o 5S. Nós estamos num ponto em que a nossa disciplina ela está caminhando para o finalzinho. Tá? Nós devemos ter mais uma ou duas aulas depois dessa. E aí a gente termina essa disciplina de conhecer o 5S. Na última aula, nós tivemos contato com a história do 5S, como que ele surgiu, por que que ele surgiu. Mais uma vez a gente viu que o 5S é uma ferramenta da qualidade. O 5S é um instrumento que a empresa lança mão. Que a empresa utiliza quando ela quer ter qualidade, quando ela quer oferecer ao seu consumidor, ao seu cliente, qualidade. A gente viu que esse 5S ele está ancorado, ele está balizado em cinco sensos ou cinco conceitos, e que hoje o 5S ele pode ser considerado uma. E aí esse comentário foi bem rápido no finalzinho da aula. Ele pode ser considerado muito mais que uma ferramenta de gestão, uma ferramenta empresarial. Ele pode ser, inclusive, ou ele é tratado como uma filosofia, como uma forma de viver. Por quê? Porque nós podemos aplicar o 5S em nós mesmos, na nossa vida, para que a gente se organize melhor, para que a gente não desperdice o nosso tempo. Dentro da empresa, o 5S é uma ferramenta contra o desperdício. Então, na aula de hoje, nós, entre aspas, iremos aplicar o 5S, iremos observar, iremos ver como que o 5S pode ser aplicado no dia a dia da empresa. Aqui, nesta aula, nós teremos como exemplo uma fundição, e aí a gente vai aplicar o 5S nesta fundição. É lógico, é claro que esta aplicação ela é distante. Ela é virtual, ela é um exemplo, tá? Porque a gente não está numa sala de aula onde a gente pode visualizar isso, colocar a mão. A gente vai só assistir, vai só, entre aspas, visualizar. Mas não deixa de ser o exemplo, não deixa de ser uma oportunidade de tentar entender a aplicação do 5S e talvez possa auxiliá-lo, possa auxiliá-la a diminuir, a deixar de ter alguma dúvida, algum questionamento. Então, mais uma vez, muitíssimo obrigado pela oportunidade e vamos continuar ou começar a nossa aula. Então, eu disse para vocês que o nosso exemplo ele vai ser aplicado numa fundição de peças, fundição de ferro, fundição de alumínio. Né? Fundição que funde metal. E aí vão ser apresentadas várias imagens, várias fotos dessa fundição, desculpe. E em cada imagem, em cada foto dessa, a gente vai determinar, a gente vai visualizar, nós iremos ver alguns problemas diferentes. Então, nessa primeira imagem, nós temos panelas não utilizadas no meio do caminho. Isso aí, para quem não conhece, é uma panela de fundição. O ferro, de forma bem simples, tá? Ele é derretido no forno. Depois que ele está no estado líquido, ele vem para essa panela e da panela a gente joga o ferro líquido em um outro lugar para fazer a peça. Nesse caso específico, essa panela está no meio do caminho. Ela não está guardada e ela não está sendo utilizada. Ela está atrapalhando o local de trabalho. Próxima imagem. Aí agora nós temos um armário de macacões perneiras. Armário esse vocês podem ver todo bagunçado. Macacões e perneiras são proteções que as pessoas que trabalham na fundição utilizam para evitar queimar. Para evitar que, por exemplo, se respingar um pouquinho de metal líquido na perna deles,
eles não queimem ou venha diminuir a intensidade da queimadura. Então, teoricamente, as pessoas chegam para trabalhar, vão nesse armário, pegam um macacão, pegam uma peneira dessa, coloca, trabalha o dia dela todo. No final do dia, ela deveria vir e colocar de forma organizada o seu macacão, a sua perneira no armário. Até porque macacões e perneiras têm tamanhos diferentes. Então a pessoa chega para trabalhar e ela tem que procurar, do jeito que está aí, qual que é o macacão do tamanho dela, qual que é a perneira do tamanho dela. Então o problema nessa imagem, nesse caso, seria essa bagunça. Bem, agora nós vamos relacionar essa imagem com aquelas panelas de fundição. Quando o metal líquido ele sai do forno, ele vai para aquela panela. E aí, as pessoas que estão trabalhando com aquela panela a levam até essas caixas aí e derramam o metal. Essa caixa, isso preto dentro dessas caixas, gente, é areia. Essa areia, ela é inserida dentro dessas caixas de metal de forma que fique aí dentro o formato da peça que eles querem, porque quando derramar o metal quente, o metal vai estar na forma da peça a ser fundida. E aí o que que ocorre? Voltando aqui para o nosso problema, essa caixa ela foi utilizada. E depois de utilizada, ela foi jogada no meio da área da empresa. Repara que lá no fundo da imagem, a gente tem um monte de outras caixas, todas no local certo, todas no local correto. Essa aqui, especificamente, ela está jogada na área de trabalho ou na área da função. Essas são caixas de ferramentas, de itens, que as pessoas utilizam no dia a dia delas aí na função. Observem que essas caixas não estão identificadas. Observem que ali perto daquele balde branco, que não deveria estar ali, tem algumas coisas jogadas que deveriam estar nas caixas. Então o problema aqui é a organização, a colocação dessas caixas sem nenhum tipo de identificação. Se a pessoa precisa de uma ferramenta específica, uma ferramenta X, por exemplo, ela vai ter que abrir caixa por caixa dessa até procurar, né, até encontrar a ferramenta que ela necessita. Próxima imagem. A gente vê alguns sacos de materiais ou de material, né, que são utilizados no dia a dia dessa fundição. Esses sacos estão jogados, estão abertos, podem estar derramando matéria-prima para alguma coisa. Eles estão desorganizados, eles estão sem identificação e, mais do que isso, eles estão jogados em um canto. Esses modelos aí, eles vão. Vou voltar aqui rapidinho, tá? Aqueles modelos que a gente viu azuis, eles vão dentro dessas caixas aí, na hora que está fazendo, organizando a areia, vamos dizer assim, no momento em que está colocando a areia dentro dessas caixas de metal, para que lá dentro tenha um vão que vai ser preenchido pelo metal. Então, os moldes ou os modelos são importantíssimos para uma função. Você tem que ter cuidado com eles, porque eles são caros. Cada molde, cada modelo desse azul aí é uma peça que pode ser fundida, uma peça diferente. Aí a gente tem várias peças. Então, o ideal é que esses modelos, eles tenham o local deles. Eles não podem ficar jogados de novo, porque fazer uma coisa dessa é muito caro. Então, o problema aqui é eles estarem deixados de lado. Aqui a gente tem algumas escadas inibindo, atrapalhando a passagem de pessoas em uma área da fundição. E nessa imagem agora, me desculpe, a gente demonstra através dela, ou ela demonstra para a gente, bagunça, zona, sujeira também em uma área dessa fundição. A gente tem agora algumas latas de itens utilizados no dia a dia de trabalho.
Essas latas, algumas estão jogadas, observa ali botijão de gás desprotegido. Essas latas estão sem identificação visíveis, né? Qualquer pessoa que chegar aí deveria saber, por exemplo, que a lata azul mais à esquerda é uma coisa X, é um produto X, até para evitar que ela coloque a mão nele. E observa que não tem identificação em algumas latas, outras têm. Algumas outras coisas espalhadas e mais uma vez esses botijões de gás aí soltos no meio do caminho, vamos dizer assim. Então, tudo bem. Lembrando, isso aqui é uma hipótese, tá? É algo hipotético, é só para tentar dar um exemplo da aplicação do 5S. Então, essas imagens que nós vimos anteriormente são as imagens de uma função. Vamos levar em consideração que as pessoas que dirigem a empresa, a coordenação da empresa, o dono da empresa, conseguiu observar que, opa, dentro da minha empresa eu tenho que modificar algumas coisas. Eu estou perdendo, por exemplo, né, muito tempo procurando uma ferramenta. Eu estou com muita coisa espalhada pela minha área de trabalho. As pessoas acabam tropeçando, acabam sofrendo acidente ou acidentes. Então eu tenho que modificar. Do jeito que está, eu estou vendo que não está dando certo. Está havendo muito desperdício. Então o que que ele vai fazer? O que ele deveria fazer? Ele deveria chamar todos da empresa para uma reunião, para uma conversa e demonstrar, falar, discutir sobre os problemas que ele está vendo e alguns outros problemas que as pessoas que trabalham na empresa vêm, observam. E que esse gerente, esse dono, esse diretor, esse coordenador da empresa não colocou na hora que ele estava falando sobre os problemas dele. A partir dessa reunião, vamos chamar de gerente para ficar mais fácil de entender, tá? Esse gerente vai apresentar para o pessoal uma ferramenta, que é o 5S, e essa ferramenta tem como objetivo organizar a empresa e mais do que isso, evitar desperdício. A partir dessa apresentação, ele vai colocar quais são os resultados que ele espera com a aplicação do 5S. A partir daí, ele vai fazer a aplicação do 5S. Então, a partir de agora, a gente vai observar, a gente vai tentar ver um pouquinho quais são os resultados que cada senso desse pode trazer dentro dessa função. Então, vamos lá. Bem, o senso de utilização, o que que ele é? Relembrando, é observar o que é necessário e desnecessário no local de trabalho, evitando desperdício, evitando utilizar, evitando ter coisas ali que você não precisa ter, e sempre tendo à mão o que você precisa ter. Então, vamos lá. Várias coisas a gente viu estão espalhadas, há muita bagunça, muita coisa jogada. Então, o que que deve ser feito nesse senso de utilização? Ali naquela função, o que que é necessário para trabalhar e o que que não é necessário para trabalhar no dia a dia, para o trabalho diário? A partir dessa análise do que é necessário e o que não é e o que não é necessário, desculpe, vai haver a separação. Aquilo que eu não preciso, aquilo que eu não uso, eu vou dar outra finalidade e eu vou ter perto de mim, eu vou ter ali na área de trabalho aquilo que literalmente eu uso no meu dia a dia. Continuando a aplicação do 5S. O senso de ordenação é ordenar, colocar, dispor melhor fisicamente os objetos do local. Aqueles botijões, perigosíssimos ali acontecer alguma coisa, vamos colocar no lugar deles. Aquele botijão, desculpa, aqueles botijões são para o uso na cozinha da empresa? Se são o uso da cozinha da empresa, o que estão fazendo ali no meio? Se o uso a se dar àqueles botijões é para trabalhar com alguma ferramenta específica, então vamos colocá-lo próximo a essa ferramenta. Não vamos deixar esse botijão no lugar onde ele pode até explodir, por exemplo. Aquelas pás que a gente viu espalhadas, bagunçadas, vamos colocar no lugar correto, vamos ter um lugar para elas. Talvez o mais emergencial a ser feito é cuidar daquelas caixas de ferramenta
sem identificação, daqueles sacos de insumo, de matérias-primas, sem identificação, abertos, jogados, e daquelas latas que a gente viu que também estão espalhadas e algumas delas estão sem identificação, sem o nome delas, vamos dizer assim. Próximo censo, o censo de limpeza. A limpeza é uma coisa muito característica desse tipo de empresa, porque fundição é um trabalho que produz sujeira, que produz bagunça. Mas ainda assim, porque o trabalho ali dentro seja melhor executado, para que o ambiente organizacional seja melhor, há focos de sujeira, nesse caso específico do nosso exemplo, que podem ser, que devem ser eliminados. Eliminar os focos de sujeiras, eliminar o foco de bagunça é importante para que o ambiente de trabalho esteja mais harmônico e saudável. E também é para evitar acidente. Próximo censo. Censo de padronização ou censo de saúde. União de esforços para que o ambiente favoreça a saúde física e mental dos colaboradores. Então, esse censo de padronização, esse censo de saúde, a gente viu na última aula que é o seguinte: é fazer dos três primeiros censos, que é o que vai organizar a mesma coisa, que é o que vai melhorar a condição de trabalho dentro da empresa, um comportamento, uma atitude, algo rotineiro, um hábito. Para exemplificar, a gente vai buscar o senso de ordenação de novo, ó. Realizar o que diz o senso de ordenação. Ora, materiais espalhados podem causar acidente, o que desfavorece completamente a saúde das pessoas que trabalham nesse local. Então, o senso de padronização, o senso de saúde, é fazer dos três primeiros censos algo a ser aplicado diariamente no local de trabalho. O próximo censo, senso de autodisciplina, estar comprometido com as normas da empresa. Então, se houve um consentimento dentro da organização que precisava mudar e precisava melhorar, e a primeira ferramenta ou a ferramenta utilizada para iniciar essa mudança foi o 5S, a partir da aplicação dos três primeiros censos, da rotina de aplicação desses três primeiros censos que a gente viu aqui anteriormente, é sempre, o quinto censo diz para nós o seguinte, o censo de autodisciplina. Vamos estar comprometidos com a empresa. Vamos estar comprometidos com a mudança. Ele quer reforçar o quarto censo. Se a organização aplica o 5S e todos os seus censos, lógico, você, como colaborador, deve observar seus benefícios, incorporar o 5S em você e se incorporar a ele, não tendo atitudes negativas quanto ao programa. Basicamente, de forma resumida, é não ser um porcaria, é não ser alguém que atrapalhe. A gente tem, como comportamento toda mudança, toda possibilidade de mudar que aparece para a gente. Logo que ela aparece, a gente já vem com duas, três, quatro pedras, né? Resistência à mudança. Há mudanças que são positivas, há mudanças que são negativas. O fato é que a gente tem que tentar enxergar essa mudança, tentar conviver com ela para ver se essa mudança é positiva ou negativa. Num primeiro momento, a gente não consegue observar isso. Seu gerente, seu chefe chegou para você e falou assim: olha, agora é assim, agora é A. Agora nós vamos fazer dessa maneira, não daquela que a gente fazia. Antes de pegar um monte de pedra para jogar nele, tenta entender a mudança, para você conseguir avaliar se ela é positiva ou negativa. Às vezes, nós, eu, você, nós enquanto seres humanos, a gente já joga as pedras antes de entender a mudança. Tem mudança que é negativa, tem mudança que é andar para trás, mas há mudanças que são positivas, que é andar para frente. É lógico, né, que num contexto de empresa, num contexto de 5S, você como um colaborador, como um trabalhador da organização, você talvez seja uma pecinha muito pequena. Se não houver vontade da gerência, ou se a gerência, se o dono, se ele for algo negativo para essa mudança, muito provavelmente
O 5S não vai acontecer na organização. Mas tente entender não só o 5S, qualquer outra coisa que surja aí na sua empresa, antes de ver somente como algo negativo, tente entender o que essa mudança quer propiciar, para ver se ela é positiva ou negativa. Concluindo, o 5S é uma forma organizada de combater a poluição, o desperdício, desorganização e sujeira no local de trabalho. Então, nessa função, o 5S seria aplicado para organizá-la, para diminuir aquele monte de foco de bagunça, de sujeira, aquele monte de ferramenta espalhada, jogada de lado. Evitar desperdício, melhorar o ambiente do local de trabalho. Ele tem como objetivo melhorar também a qualidade de vida, promover a higiene mental. Você chega num local que, vou usar a palavra prazeroso ou prazerosa, que é prazeroso ver, que é prazeroso observar. Isso psicologicamente te influencia, eleva o seu moral, te dá vontade de estar naquele local. O 5S é algo show de bola mesmo. Nós, que muitas vezes somos resistentes à sua aplicação, mas ele é sim uma ferramenta que traz resultado rápido, que pode trazer resultado para essa função, que pode trazer resultado para sua empresa, independente de qual seja, que pode trazer resultado para sua vida, se você quiser levar o 5S lá para dentro da sua casa. Bem, de forma simples, tá? Muito simples. O objetivo dessa aula foi tentar demonstrar como aplicar o 5S dentro de uma empresa, no caso, uma função. Vimos algumas imagens que demonstram problemas, que apontam problemas e como que o 5S pode ser utilizado, os seus conceitos, os seus ensinamentos, para diminuir, para eliminar esses problemas e melhorar o local de trabalho. Muito obrigado a todos, fiquem com Deus.